Fala galera, aqui é Ronaldo Macena e hoje eu vou compartilhar com você como é que foi esse primeiro mês que eu estou estudando francês, porque ontem, dia 31 de janeiro, completou um mês que eu estou estudando francês e como é que foi esse um mês e o que eu estou planejando para esse segundo mês. Bem, nesse primeiro mês eu trabalhei basicamente inputs. É a parte de entrada do idioma, você conhecer fonética, você conhecer a pronúncia, você conhecer palavras. Porque um dos maiores erros que os alunos têm é sem ter vocabulário, sem conhecer o idioma, simplesmente querer começar a produzir. Ou seja, querer começar a falar, querer começar a escrever, mas ainda não domina, não conhece, não tem inputs suficientes para poder realmente conseguir produzir algo de interessante. Então, no meu primeiro mês, eu foquei nos inputs. Adquirir pronúncia, entender como é que funciona o idioma. Pegar a questão da fonética, esses detalhes que fazem parte de cada idioma. Então, completei esse um mês e agora nesse segundo mês eu vou focar nos outputs, na produção de conteúdo, tanto na fala quanto na parte escrita. Nesse um mês eu fiz as contas, eu aprendi cerca de 1.300 palavras em francês. E 1.300 palavras, eu não estou contando os cognatos, porque no francês tem muitos cognatos. Isso são palavras realmente diferentes da língua portuguesa. Não sei se você sabe, mas existem alguns estudos que apontam que para você dominar um idioma, cerca de 80, 85% de idioma, basta você conhecer 1.000 palavras. Então essas 1.000 palavras eu já tenho, então eu já domino aí cerca de 80% da língua francesa, porque segundo estudos apontam, cada texto, cada filme, qualquer coisa que você ouve no idioma, essas 1.000 palavras são as palavras mais comuns em qualquer idioma, tanto no inglês, francês, alemão. Então se você dominou as 1.000 palavras mais utilizadas, você está dominando cerca de 80 a 85% de um idioma. Então o que eu foquei foi dominar essas 1.000 palavras mais usadas e agora eu vou tentar aumentar para 2.000 no segundo mês, no terceiro mês 3.000, porque 3.000 palavras, quando você domina o idioma, já é um nível de proficiência, ou seja, você já é capaz, inclusive, de dar aula no idioma. Já é o nível de você fazer testes internacionais, certificação internacional. Então, esse é o meu programa, esse é o meu projeto para o segundo mês, começar a produzir e fazer os outputs. Então, é isso. Um forte abraço. Tchau, tchau.